Olá, tudo bem? Rodrigo Marcelo aqui. Acabei de chegar na USF. Vou fazer o concurso CETEC Campinas. Já tem uma galera aqui já. Engraçado que eu vim de ônibus. Eu não sabia que aqui no São Paulo, pelo menos o ônibus que eu peguei só aceita o bilhete único, né? Eu uso até bilhete único lá no Rio. Mas acabando que conversei com o motorista e tal, o motorista me deu uma carona até a USF. Mas da onde eu tô até aqui, deu uns 15 minutinhos. Cheguei sem problema, sem mistério. Né? Tem uma galera aqui, ó. Se você conseguir ver, ó. Tem uma galerinha aí, ó. Aí, só tá batendo aqui. E os portões vão abrir às 1h45. E vai fechar 14h30. Então é isso aí. Esse é o pré-prova. Tô tranquilão. Vim pra dar o meu melhor. Concurso CETEC, vou fazer pra nível superior. E é isso aí. Tô ficando por aqui. Boa prova aí pra quem vai fazer. Depois eu volto para falar o pós-prova e durante a semana a gente vai batendo um papo aí sobre o concurso. Lembrando que vou deixar meu caderno de prova aí liberado para geral. E é isso aí. Essa prova dá para usar lápis. E aí eu vou usar com lápis, qualquer coisa eu apago depois e tal. Se a banca liberar em PDF, demorou. Melhor ainda. Beleza? Até a próxima.